É tempo de decisão. Com um show de gols, dribles e muita, mas muita emoção, chegou a hora da grande final da Taça Bancária de Futsal 2016. Individual é importante, mas o prêmio coletivo do título valoriza mais nossa conquista aí. Infelizmente nós não chegamos à final, mas o fato de ser premiado com a bola de prata já me traz muito orgulho. Trabalhar pro ano que vem, vir mais forte aí e tentar carregar o título, né? Se não fosse o elenco ajudar, não tinha como ganhar ela, né? Rapaziada é fundamental em cima disso daí. Acabei conseguindo fazer muitos gols, mas devo isso à minha equipe, né? Aos meus companheiros, que ninguém consegue fazer vários gols jogando sozinho, né? É um esporte coletivo. Fico feliz porque é meu primeiro campeonato, primeira vez que eu disputo, campeonato disputado, campeonato pegado, muitas equipes com jogadores de muita qualidade e eu consegui ser artilheiro no meu primeiro campeonato, então fico muito feliz. Futebol é isso, né? Você pode ter o craque, a gente teve o craque aqui, né? Chuteira de ouro. Mas se não tiver uma equipe, se não tiver coordenação, trabalho em equipe, não tem o time vencedor, né? Como foi o Família aqui, time de bancários do Bradesco, né? O Família Futebol Clube aqui, que foi campeão da nossa 20ª Copa Futsal. Quero dar os parabéns, é uma justa homenagem para o sindicato.